Sem estádio Nilton Santos, Botafogo encerra campeonato carioca com lucro de apenas R$ 763 mil reais em bilheteria. Sem poder usar o estádio Nilton Santos desde a segunda rodada, por causa da instalação do gramado sintético, o Botafogo encerrou sua participação no Campeonato Carioca 2023 com a menor média de público entre os grandes e com lucro em bilheteria de apenas R$ 762.871,77. E, e isso graças a jogos vendidos para outras praças. O Botafogo arrecadou R$ 1,1 milhão de reais com a venda dos jogos contra Boa Vista e Flamengo para Brasília e Rezende para Cariacica. Nestas partidas, o Glorioso foi mandante apenas contra os Rubro Negros. Sem estes jogos, o Glorioso teria encerrado o estadual com um prejuízo de R$ 337.128.23. Fora o clássico contra o Flamengo, o Botafogo mandou seus jogos no Carioca, no Estádio Luso Brasileiro, três vezes e no Raulino de Oliveira, sendo um deles por conta de uma punição do TJD. Para alugar o estádio da portuguesa, o fogão gastou 45 mil reais por partida. A arrecadação do Botafogo foi bem inferior à dos rivais. O Flamengo, vice-campeão, teve lucro de bilheteria de quase 7 milhões de reais, seguido pelo semifinalista Vasco, 5,6 milhões de reais, e pelo campeão fluminense, que embolsou no total quase 2,8 milhões de reais. Sem poder jogar em casa, atuando em estádios com capacidade menor e com o time sem empolgar, o Botafogo teve também de longe a pior média de público entre os grandes, 9.066 torcedores por partida. O Flamengo liderou com 38.608, seguido por Vasco com 29.908 e Fluminense com 29.178. E aí? O que achou das notícias de hoje? Deixe nos comentários sua opinião e se inscreva no canal para sempre se manter informado.